E aí galera, beleza? Bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Wesley do canal WestBeer e hoje a gente vai falar sobre a nova atualização do League of Legends, galera. Nessa atualização de 11.23, ela vai ocorrer mudanças na selva, né? E também nos novos dragões, que é o Khyntech e o Hextech, galera. Então, eu até grifar aqui pra vocês, mostrar aqui pra vocês, ó. Vou marcar aqui. Mostrar seis novos, olha só, seis novos itens, 24 atualizações de itens e três mudanças em runas e recompensas de objetivo, tá? Então vai ter bastante mudança, né? Eu vou deixar esse link para vocês aqui no YouTube, para vocês estarem acessando o fórum aqui do League of Legends, tá? E também o livro Supremo de Ultimates, olha que interessante, ele também está de volta com várias novas ults. É presente especial para caçadores. Beleza. É o seguinte. Então, galera, nesse mês de novembro, a partir do dia 19, ocorreram algumas mudanças, né, que eu marquei aqui para vocês. Que no caso é o livro supremo de Ultimate, né, correção de bug da Evelynn, né, a campeã Evelynn, tá? Então, é o seguinte. Feitiço de invocador, ult. Então, com os campeões tiveram mudanças, que no caso seria o Mordekaiser, né? Ele vai ganhar mais 15 de aceleração de habilidades adicional, né? O Olaf, ele, nossa, zero de aceleração de habilidades adicional, né? Então, ele não teve nenhuma mudança, o Olaf, né? Então, na verdade, eles, tipo, nerfaram um pouco o Olaf, ficava um pouco mais fraco, porque ele tinha mais 10 de aceleração de habilidades, mas no final eles acabaram não dando um adicional de aceleração de habilidade. A Vex, que é aquela campeã nova, né, mais recente, ela na ultimate da Vex, tá, não. Eles vão dar um nerfzinho na ultimate da Vex, porque realmente está bem roubado, né? Talvez eles podem reduzir um pouco o dano da ultimate da Vex, ou fazer algum tipo de alteração, talvez o range seja mais curto, eu não sei, mas eles vão fazer uma alteração na ultimate da Vex, né? Fortalecimento de campeões no livro supremo de ultimates, no caso Elise, aí a campeã Elise vai ganhar mais 5% de dano causado e menos 5% de dano sofrido, que legal, hein, velho? O Fiddlesticks, eu sempre tenho dificuldade de falar o nome desse campeão, mano, é Fiddlesticks, mais 5% de dano causado e menos 5% de dano sofrido, olha que legal. E nós temos a Nidalee, mais 5% de dano causado, menos 5% de dano sofrido, mais 20% de cura, velho. Que top, a Nidalee. Realmente eu achei muito legal eles aumentarem, deixarem a campeã mais forte, a Nidalee, até porque ela é uma campeã que acabou. Ela sempre foi muito boa, sempre deu um dano muito legal, mas ela morre muito fácil, a Nidalee, né? Então, um Jungle morrer muito fácil. Muito muito facilmente, isso atrapalha bastante nas teamfights, né? Então eu achei legal eles aumentarem, reduzir o dano sofrido, aumentar o dano dela e a cura também, né? Porque ela tem um bônus de cura. É a Nunu. Ah, e também na questão da Nidalee, o pessoal nas ranked pega pouco Nidalee, né? Pegava pouco, talvez agora eles vão pegar mais a Nidalee pra ir jungle, né? A Nunu e o Willamp. É mais 5% de dano causado. A mesma coisa que a. Olha que interessante, cara. Muita gente não sabe que o Nunu, ele se cura também, né? E tem pouca gente sabe disso, né? Ele é um pouco parecido com o Trundle, né? O Trundle, aquele campeão jungle de gelo. Então na hora que ele dá mordida, ele regenera um pouco de vida. Bem interessante. Tem o Thresh também. O Thresh, ele é um campeão. O suporte, né? Ele sempre vai. O Thresh, na verdade, é o Thresh, ele é um campeão suporte. E ele é muito bom, né? Mas o pessoal tava pegando um pouco ele, né? Porque ele realmente não tava dando muito. Não tava tendo muita utilidade assim nas teamfights. Ele tem assim utilidades, né? Aquele puxar dele, mas eu não sei. Morre muito fácil, né? O escudo dele não era tão bom. E agora aumentou 20% o escudo, velho. Então isso vai ser muito roubado, velho. O legal também, esse campeão ele tem uma coisa bem interessante, o Thresh. Ele coloca um item. Um item não. Desculpa, ele coloca uma habilidade. É uma espécie de portal. É uma espécie de portal.
de portal. Aí ele coloca essa habilidade perto do adversário inimigo. O AD Carry, ele vai para cima, né? Vai para cima mesmo, vai para cima. E aí, quando o AD Carry vê que não tá aguentando, que tá morrendo, aí ele volta. Aí ele tipo se teleporta para trás junto com o suporte do Thresh. O Thresh também dá um pouco de dano, não vai deixar o AD Carry sofrendo sozinho no dano, ele vai causar um dano. Mas nesse momento que o Thresh ele ativa sua habilidade de teleporte, né, que tipo puxa a pessoa, o campeão aliado, e a pessoa recebe um escudo, né, bem interessante, né. Eu vou até jogar mais com esse campeão porque eu gosto bastante desse estilo de jogo. Enfraquecimento de campeões no livro supremo de Ultimates, né? No caso, as habilidades de Ultimate, cara, nossa, vai ter enfraquecimento nas ults, cara. Aphelios, menos 5% de dano causado. Puxa, cara, o Aphelios vai ficar nerfado, mano. Mordekaiser, mais 5% de dano sofrido. Ah, então ele vai. Ah, ele vai receber mais dano, Mordekaiser, cara, que interessante. Porque aqui em cima fala que o Mordekaiser ele vai ter mais aceleração de habilidade, né? Quando você tem mais aceleração de habilidade, consequentemente você vai ter mais dano, certo? Porque você vai estar utilizando mais habilidades mais rápido e tal. Mas no caso, ele vai estar recebendo mais dano, né? Mas é interessante. Eu acho justo isso até porque o Mordekaiser ele causa muito dano, né? E aumentando a aceleração de habilidade dele vai ficar muito apelão. Então eu acho que eles estão tentando dar um equilíbrio, né, na parte do Mordekaiser. Ah, cara, a Hell, né? A Real, né, no inglês Real, mas no caso em português Hell. Essa campeã ela é nova também, não tem muito tempo, mas eu vejo o pessoal pegando um pouco ela, né? Principalmente elo mais baixo, né? Pegando essa campeã. Que tem ela tem um porte físico parecido com aquela campeã que era Jungle. Com aquela campeã Jungle Lilia, né? Bem interessante. Mas ela vai receber menos 5% de dano causado e mais 10% de dano sofrido, velho. Nossa, velho. Tá horrível, cara. Olha isso. Nessa nova atualização a Real vai ficar horrível essa campeã, velho. Caraca, bicho. Tipo, a mina vai causar menos dano e vai mais 10% de dano sofrido. Como assim? Peraí, peraí. Realmente ela vai ficar muito ruim, porque ela vai dar menos dano, menos 5% de dano, e vai receber mais 10% de dano sofrido. O 7, né? O campeão 7, né? Roubado e tal. Menos 5% de dano causado, mais 5% de dano sofrido. Né? Que isso quer dizer? Ele vai dar menos dano e vai sofrer mais dano. Então vai ser bem interessante, né? A galera, eu acho que deve ter reclamado tanto pra Riot, né, do campeão 7, que realmente eles acabaram nerfando o 7, né? Warwick, mais 5% de dano sofrido e mais 5% de dano. Peraí. Ah, não, eu confundi o Warwick com o Wukong. Ah, tá. O Warwick vai sofrer mais dano. E o Wukong. Ah, eu acho muito justo, cara. Esse macaco, né? O Wukong. Ele receber mais dano. Acho justo isso. Tá muito apelão. Evelyn, correção de bug. Evelyn não mais aparece translúcida enquanto a furtividade da passiva sombra da manhã. Eu nunca joguei com Evelyn, mas ela é bem interessante. Eu lembro uma partida que eu fui com a Evelyn incrível, velho. Foi insano. Cara, eu tava com o Jayce, que eu gosto de jogar com o Jayce. Teve muitos momentos que eu salvei a Evelyn, cara, e a gente acabou ganhando a teamfight, né? O Shaco tava terrível. E é o seguinte, Caitlyn, recompensa de objetivo de correção de bugs. A animação do retorno da Caitlyn não é mais interrompida caso um inimigo ative uma W armadilha mecânica, né? Ah, tá. Então, galera, teve correção de bugs, que no caso é a Caitlyn, né? A W dela e da Lulu, tá? A habilidade da Lulu. Então a gente vai falar agora sobre correção de bugs, né? De dragão Hextech, recompensa de objetivo. Dragão Hextech, bug de clones criados, campeões de habilidades e efeitos relâmpago. Então, galera, é super normal ter esse tipo de bug, né? Quando lança alguma coisa, então é realmente algo normal, entendeu? Olha só, destaques da atualização, hein, velho, finalmente. Então, os novos itens, né, galera, que vai ter aí nessa nova atualização, né? Muito show aí os novos itens, realmente são bastante itens, né, velho?
São seis itens diferentes que a gente não conhece, que vai ter nessa nova atualização. E também vai ter uma nova runa, cara. Olha que interessante, né? É o primeiro ataque, né? Muito interessante. Vai ter umas mudanças, no caso, no aprimoramento glacial, que pouca gente usa, e o ritmo fatal, né? Então, e também vai ter os novos dragões, né? Que no caso, o dragão Hextech, Kintec, e o dragão das nuvens e o Aarongir, né? Então, olha, até o Aarongir vai ter mudança, hein? Interessante. Então, novas skins, né? Legal. Mudanças nos itens, né? Então, caraca, 10 itens vai ter mudança, velho. Vai ter na parte dos atributos, na parte de passiva vai ter mudança, né? Então, campeões de suporte, principalmente suporte tanque, vai ter mudança nas builds, né? E até mesmo para tanques que vão utilizar o item. Campeões mágicos, né? E também campeões assassinos, né? Campeões lutadores não vai ter mudança, né? Pelo visto, na parte da build, né? Interessante. Então, galera, vamos falar agora sobre esse novo dragão, que é o dragão Kintec, né? Eu tô vendo que ele tem umas passivas, então vamos ver. Concede até 5% de dano adicional por acúmulo contra inimigos com 340 a 1020 nos níveis 1, 18 de vida máxima, mais do que você, né? Então, realmente esse dragão, ele foi feito contra campeões que tem muita muita vida, né? Muito HP. Campeões como, por exemplo, Urgot, que é um tanque que usa bastante vida, é o Cho'Gath, principalmente Cho'Gath, né? Eu acho que o Cho'Gath é o campeão que mais tem vida máxima, né? E realmente campeões que usam muita vida. Lutadores também, tem muitos lutadores que usam muita vida, como por exemplo a Riven, né? E a como que é aquela campeã que é bem apelando no mid? É tipo Irelia, lembrei o nome dela, a Irelia, né, que é bem pilona. Enfim, campeões que tem muito, que usa bastante vida, né, galera. Então, consequentemente, você vai ter uma vantagem com esse dragão, né. Concede aos campeões uma breve segunda vida na próxima vez que morrer. Nossa, tipo igual o Sion, tá ligado? Quando o Sion morre, aquele campeão, o Sion também tem usa vida, né. O Sion quando morre, ele revive, né, por um determinado tempo, um tempo curto, e ele aguenta mais dano, né, por ele ter revivido, e também causa menos dano, mas bem interessante, velho. Campeões são ressuscitados com 80% da vida base, mais 50% da vida adicional, e recebem 75% a 30% campeões corpo a corpo e à distância, né? Então, campeões corpo a corpo recebe um adicional de 75%, né, no caso, de vida adicional, enquanto campeões que não é corpo a corpo, que é a distância, recebe 30%, né? A velocidade do movimento que decai ao longo do tempo, né? Então, quando você revive, você vai ter uma velocidade de movimento que vai decaindo com o tempo, né? Até porque você vai durar pouco tempo ali quando revive. Campeões ressuscitados sofrem 40% a menos de dano e causam 33% a menos de dano. A quantidade de dano sofrido é equivalente à porcentagem da vida inicial, que aumenta a cada 0,25 segundos. Então, galera, quanto mais tempo você estiver vivo, né, mais porcentagem de vida você recebe quando você revive após você morrer. Se você acha que a alma até que. Deixa eu ver. As zonas de gás aparecerão em locais dentro da selva, camuflando qualquer campeão dentro delas. Campeões dentro das zonas causam até 10% de dano aumentado a inimigos que têm a vida atual maior que eles, que deles. Olha que interessante, galera. Então, galera, quando você fica camuflado, você recebe 10% a mais de dano quando você estiver nessa zona de gás, né? Uma parada nova aí desse dragão Kintec. Então você vai receber 10% a mais de dano quando você está camuflado. O dano máximo é alcançado quando a sua vida é de 340 a 1020, menor do que a do inimigo, com base no nível de quem ataca. Olha, galera, muito interessante, porque quanto mais vida o seu adversário tiver, melhor é, porque você vai causar mais dano por conta desse dragão Kintec.
Então, galera, quando vocês for entrar numa teamfight por conta desse dragão King Tech, e se tiver muito tanque no time adversário, é muito importante vocês pegar esse dragão, galera, porque vai influenciar muito na teamfight, entendeu? Então vocês vão ter muita mais vantagem de ganhar na teamfight por conta desse dragão, que é o dragão King Tech, né? Então, galera, nessa parte aqui, né, do dragão, esse dragão King Tech, quando vocês estiver na zona, né, lá do gás, vocês vão ficar invisível, certo? Para sentinelas invisíveis, entendeu? Porém, sentinelas de controle conseguem ver vocês, entendeu? É parecido com aquela campeã de jungle, a Evelynn. Ela tem uma habilidade que fica invisível. É parecido com a dela, entendeu? Então, quando ela fica invisível, se tiver uma sentinela de controle de grupo, consegue ver ela. Se não tiver, se for só aquela sentinela que todo mundo recebe de graça, não consegue ver. Então, gente, agora a gente vai falar do próximo dragão, que é o dragão Hextech, galera. O dragão Hextech, ele é mais para quem quer controle de grupo. Controlar o mapa, na verdade, desculpa. Controlar o mapa. Oponentes, equipe inimiga, alma dragão Hextech, relâmpago, olha, causa lentidão inimigos, hein? Permitindo que você controle confrontos de equipe que persiga quem sobrar. Interessante. É quando você tem um controle de grupo, principalmente para deixar o cara lento, isso é bem interessante, porque campeões que fogem muito, sabe, que dá muito dor de cabeça, que fica fugindo, isso vai ser bem interessante, né? Então vamos ver a passiva dele, efeito Dragão Hextech. Concede 5 de aceleração de habilidades e 5% de velocidade de ataque por acúmulo. Olha que interessante, né? Quanto mais Dragão Hextech você conseguirem, mais habilidades você recebe e também velocidade de ataque, né? Então, bem interessante, né? Habilidade. É legal que também vai ajudar alguns campeões que não usam a velocidade de ataque, como também a aceleração de habilidade. Concede para a equipe um efeito de relâmpago no próximo ataque básico ou habilidades que causam 25% de dano verdadeiro. É parecido com uma parada do Echo, velho. Eu acho, velho. Eu acho que é parecido. Com base no nível 1 e 18. Ricocheteia em 3 alvos adicionais. Olha que interessante, um dano em área essa passiva, né? Além de você causar um dano, você também vai dar um dano em área e você também vai dar lentidão em área, né? Então, sei lá, você tem 3 campeões perto, você vai dar lentidão, né? Então, 45% para campeões corpo a corpo, né? Se o seu campeão for corpo a corpo, você vai dar mais lentidão, uma porcentagem maior, né? E 35% para campeões à distância, né? É bem interessante, né? O legal é que pode combar com itens, com builds que aumentam mais a lentidão, né? Então tem uns itens sim que aumentam. Eu não me recordo o nome agora, mas eles aumentam sim, tá, pessoal? Mais 5% a cada 1000 de vida adicional, né? Olha só. Então quanto mais... Se for um campeão tanque, mano, interessante, hein? Mais 1% a cada 100 de poder de habilidade, mais 3% a cada 100 de dano físico adicional, né, por 2 segundos, 8 segundos tempo de recarga. Então, galera, o efeito ele dura 2 segundos, a lentidão, e tem um tempo de recarga de 8 segundos, né. E me parece que tem um bônus adicional para campeões que são mais tanques, né, que usam builds de vida máxima, né, então vai ter um bônus aí a mais, no caso, né, de lentidão, tá? Vai dar 5% a mais de bônus aí de lentidão, beleza? Galera, bem interessante essa parte, a última passiva desse dragão. É o seguinte, aparecerão pelo mapa uma espécie, ele se chama Hex Portais, né? São portais que na qual, quando você utiliza ele, eu lembro que tem um mapa, já tinha isso no LoL, só que eles vão colocar no mapa normal agora, pra galera entrar nas teamfights, né? Então, quando você tá, você pode estar na sua base, né, que você consegue se teleportar numa região, né, pra você pegar de surpresa o inimigo, né? Então esse dragão ele tem esse efeito, né, essa passiva. Mas eu acho que você tem que conseguir pelo menos uns 3 ou 4 dragões Hextech da passiva dele. Se eu não me engano, deve ser 3, né? 3 dragões. Então, 3 dragões seguidos, né, da Hextech. Aí você ativa essa passiva e vocês conseguem se teleportar em certas regiões, né? Então,
Olha só, as regiões são perto do Red, da Jungle Red e Blue. E também vai ter em regiões ali no Rio, galera, perto do Dragão e do Arauto, beleza? Bem interessante. Agora eu vou mostrar para vocês o Dragão das Nuvens, galera. O efeito Dragão das Nuvens não recebeu muito carinho este ano. Puts, cara, foi nerfado. Apesar de ser bem poderoso, foi difícil ajustá-lo, porque ele precisava conceder muita seleção de habilidades de ultimate para ser um bônus poderoso. Mas não há ponto de desequilíbrio na partida, então estamos mexendo um pouquinho nele. Corra como o vento, alma do Dragão das Nuvens. É o Rift das Nuvens, tá. Seguem inalterados. Beleza, não teve mudanças, parece. Deixa eu ver. Efeito Dragão das Nuvens. Ele antigamente dava 12 de seleção de habilidades na Ultimate. Porém, agora ele só está dando 3,5% de velocidade de movimento fora de combate e 3,5% de resistência de lentidão. Nossa, ficou ruim, velho. Puta merda. É, o Dragão das Nuvens não ficou legal, né? Era muito melhor as 12 de seleção de habilidades, né? Por conta da Ultimate. Bem ruim esse dragão, hein, velho. Então muita gente não vai entrar na teamfight nesse dragão. Tenho certeza disso. Aronguejo. O primeiro Aronguejo tem causado impacto demais nos resultados do início do jogo. Então vamos diminuir sua importância ao reduzir a quantidade de XP que ele conceda. Nossa, que interessante, hein? Olha, a turma da Jungle vai ficar doida, hein? Agora que ele é menor e mais frágil, você pode derrotá-lo e recuar com mais facilidade, né? Vamos ver a passiva. O primeiro Aronguejo agora tem 35% de vida reduzida. Então vai ser mais fácil derrotar o Aronguejo. Concede 80% menos de XP e está com um tamanho um pouco melhor para combinar com o um valor mais baixo, né? No caso da vida. Uma observação. O XP reduzido em 80% não altera a XP adicional concedida pelo efeito passivo caçador dos itens iniciais da selva. Então não tem, cara, realmente o Aronguejo ficou muito ruim, né, velho? Os caras reduziu 80% do XP, né, velho? E ele também reduziu, eles reduziram 35% da vida, né? É, vai ficar bem ruim, né? Então, galera, o vídeo fica por isso mesmo. Depois eu vou fazer um outro vídeo falando dos novos itens, quais foram as mudanças, o que ocorreu, até porque senão o vídeo vai ficar muito comprido. Tá, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, curte, compartilha, beleza? E deixa o seu like, galera, para ajudar a gente no vídeo aí, para mais pessoas verem o conteúdo, beleza? E é nóis. Tamo junto, valeu!